Hoje venho aqui lhes trazer dois casos pra lá de macabros. Um de um chileno que tá numa vila de trabalhadores, né? Onde a empresa alugou o lugar onde eles ficam e o lugar é realmente sinistro e coisas inacreditáveis acontecem, sobrenaturais. E o segundo caso envolve bruxaria, magia negra e sobrenatural. Eu sou o Jonathan Scriven e aqui no canal você encontra todas as novidades do mundo sobrenatural, acontecimentos bizarros e todos os mistérios do nosso mundo. Então se acomode aí onde você está e vamos pro vídeo. Meu cabelinho, né? Só pedia para um lado e é para onde o cabelo quer, né? Fazer o que se a minha mãe fez ele ficar assim. E eu queria perguntar para você se você me segue lá no Instagram. Todo dia eu posto stories, mostro os bastidores, mostro as novidades do mundo sobrenatural. No feed eu posto vídeos sobrenaturais e tudo mais e eu troco ideia com você todos os dias. E lá também eu compartilho o nosso grupo de WhatsApp. Tá esperando o quê? O link tá fixado aqui nos comentários, me segue lá e vamos que vamos. Olha, aqui nesse primeiro vídeo tem um caso bem bizarro, que é de um chileno que trabalha em uma mineradora, numa mina, né? E tá hospedado em um lugar que foi feito as casas e parece ser pequenos kitnets para os trabalhadores. Mas o que é mais bizarro é o que tá acontecendo lá. Ele começou a notar alguns fenômenos sobrenaturais naquele lugar. Seria aquele lugar assombrado? O que teria acontecido ali? Vocês devem saber que realmente em Minas e tudo mais, muitas pessoas acabam perdendo a vida, pois é bem perigoso esse trabalho. Vejam aí o que ele acabou filmando quando ele começou a presenciar coisas estranhas durante a noite. Observe. No vídeo você viu que parece ser a porta abrindo de uma forma bem bizarra. E do lado esquerdo dele você vê que ali é uma parede. Não tem nem como alguém ter empurrado alguma coisa, mas parece a porta do banheiro. E ele vai lá e mostra que realmente não tem ninguém e ele está sozinho, mas as coisas não acabam por aí. Do nada ele acorda de madrugada e acaba filmando algo bizarro, observem.
Novamente tem alguma coisa ali naquele banheiro. Ele vai lá e não tem ninguém, não vê nada. Ele vai lá fora, mostra até que são 3 horas da manhã e realmente não tem ninguém lá onde ele tá. Bizarro. Eu queria saber o que você faria. Pediria demissão? O que você faria se você tivesse que ficar hospedado ali naquele quarto aparentemente assombrado? O que eu achei bizarro aí nesse caso foi que parece um tanto com a minha história, onde eu morei em uma casa que o banheiro da casa era assombrado. Realmente, meus amigos, é algo de arrepiar, garanto pra vocês. Antes de nós irmos aqui pro segundo caso macabro aqui desse vídeo, queria mostrar um pouco do trailer desse vídeo que aparentemente fala sobre OVNIs. Aliás, eu tava esperando um filme sobre OVNIs recentemente. Eu amo o assunto ufologia e esse filme do Jordan Peele, sei lá como é que se fala, realmente parece que é sinistro. Eu e a Espaço Z mostramos o trailer aí pra você, observe. E aí, você acredita em vida extraterrestre? Tem algum caso macabro? Posta aqui nos comentários e vá assistir esse filme que realmente promete muito. E a galera de Fortaleza quer encontrar vocês aí e assistir esse filme. Mau Lopes, um rapaz que compartilha sua vida naquela outra rede social, né? Um dia ele fazendo um vídeo, né, tranquilo, de como se faz churrasco ali, aquele churrasco no chão, numa praia à noite. Algo muito estranho acontece. Vejam aí esse primeiro vídeo. São as 11 da noite e acompanhem-me a fazer minha cena aqui na playa, fazer uma fogata e cozinhar-la porque se quedou sem gás minha casa. Veando até o fan que me para fazer o hueco. Há um senhor por aí bem raro que não me deixa de ver, mas bueno, vamos ignorá-lo. Vamos começar a fazer o hueco e quando já esteja suficientemente profundo, colocamos essa madre e logo a salchicha. Eu caminhando em sua direção e vê se se vai. No se movió, se metió entre las plantas. ¿Está el señor como detrás de esas plantas que están ahí? No sé qué pedo, pero bueno. Aquí viene lo bueno. Topé con algo. Creo que topé con la piedra. ¡Ay! ¡Topé con la piedra, puta madre! Pendejos, no era una piedra, era una caja. Literalmente una caja. Cuando empecé a hacer el hueco, ya alguien había hecho hueco aquí, pero para mí fue enorme. Mucha gente hace fogatas aquí. ¡Una bolsa de basura, creo! No entendí qué dijo. F4 gandome de miedo. Enquanto ele tá lá ensinando como se faz um churrasco, né, fazer um buraco no chão e tudo mais, ele observa que tem um senhor, né, de idade, observando ele de longe. Quando do nada ele acha o que parece ser uma caixa no chão, realmente fica assustado. E quando ele desenterra aquilo, o homem grita com ele e manda ele largar. E ele assustado larga aquilo e vai embora. Depois desse acontecimento, muitas coisas estranhas começaram a acontecer com ele. Em um vídeo, um segurança do lugar onde ele mora diz que tem um homem de idade que diz que vai invadir o local, tentar procurar o jovem que mora ali. Ele fica assustado e acaba não encontrando ninguém. Mais tarde, ele vai com o amigo dele ver o que diacho que marmota é aquela que está enterrada ali na praia. Veja aí o que aconteceu. Já estamos listos, meu irmão e eu, para ir a checar o que é o que estava enterrado ali na arena ayer. Já esse dia já está um pouco mais tranquilo aqui. E aqui foi onde ele enterrou. Bueno, vamos a empezar a hacer el hueco primeiro para ver si sigue esta cosa aqui enterrada. Me acuerdo que não era muito o que estava enterrado, mas claramente o senhor lo tapó ayer. Ya llegamos, sí está aquí. La niña, obviamente no la estoy tocando con mis guantes nada más. Y vamos a jalar a ver qué viene desde ahí. Viene esta bolsa que fue la bolsa que saqué ayer. Bueno, claramente sí estaba la muñeca ahí, pero hay más cosas enterradas que ahorita voy a sacar. Bueno, aquí está Rolo excavando a ver a qué llegamos a la caja. Ya topamos con la caja, vean esto. Aquí está la muñeca y estamos topando quién sabe qué hay ahí. Bueno, ya topamos con la caja, ahorita la vamos a sacar. Una, dos. ¡Ay! Está llena de cosas raras. De repente, eles encontram objetos bizarros ali.
que aparentam ser uma boneca, uma bola ou um pote com alguma coisa dentro, uma corrente e uma fita VHS. A galera aí mais nova não vai saber o que diabo é fita VHS, mas a galera das antigas aí igual eu com certeza vai saber. E é uma fita de vídeo, né? Não era digital como tudo é hoje, mas sim analógica. E enquanto ele estava desenterrando os objetos, ele observa que muitos peixes mortos ali na praia, a água estava turva, assim, com cor de café. Realmente muitas coisas estranhas estão acontecendo ali. E realmente, será que aquilo tudo está ligado à bruxaria, magia negra, esse tipo de coisa? Nós sabemos sim que muitas pessoas mexem com o desconhecido, mexem com esse tipo de magia, né? E realmente é bizarro. Me diga aí se você acredita que exista magia negra, exista coisas sobrenaturais desse tipo, que uma pessoa com um feitiço pode, né, mexer com a sua vida. Você acredita que isso seria possível? Poste aqui nos comentários. E para piorar tudo, né, ele descobre o que está gravado ali naquela fita VHS, que aquele homem que está fazendo aquele ritual está filmando sim a casa dele. Então, será que aquele ritual seria totalmente voltado para aquela pessoa? Eu vou falar um pouco de uma experiência minha, que eu e a senhora Scriven, aparentemente, não digo que tão aparentemente, foi muito bizarro, fomos alvos de algo desse tipo, onde uma pessoa próxima acabou dando uns vasos meio macabros. Se eu achar a foto aí, eu mando pro Dimas, podemos aí mostrar para vocês. Quando eu bati o olho naqueles vasos, eu falei, senhora Scriven, defina esses vasos aí, que esse negócio aí não é coisa boa não. E realmente eu senti uma aura muito pesada naqueles vasos, um vaso bem sinistro. E eu acredito que aquilo ali tinha alguma coisa de maligno em volta daquilo ali. Você tem alguma história desse tipo? Você já foi alvo de algo desse tipo, né? Posta que é bom a gente interagir com os relatos de todo mundo. E essa foi uma das últimas atualizações daquele jovem. Você acredita que essa história aí possa ser real, possa ser um fake para viralizar na internet? Se essa história é real ou não, eu não sei. Eu só sei que essas coisas existem. Não sei se você acredita ou não. Então aqui você viu dois casos macabros. Espero você lá no Instagram pra gente trocar ideia todo dia. Vai lá, me manda um direct que eu com certeza vou lhe responder, tá bom? Muito obrigado a todo mundo e a gente se encontra aqui em nosso próximo episódio. Até!